fala é o Otávio. No vídeo de hoje eu vou mostrar os ataques da Blizzard. Ela é bem boa para farmar PVP, se evento. Vamos começar aqui pelo primeiro ataque. Ela solta tipo uns flocos assim de neve. E o segundo ele solta um tornado que sai arrastando as pessoas. O segundo é tipo um tornadinho, só que menor. E o V, ele pega numa área bem grande mesmo, ó. Ele pega numa área bem grande, é quase o tamanho de uma ilha. E ela tem voo, o voo dela dá dano.